combate. Atenção para o início dos procedimentos de segurança para o lançamento do Mansup. Solicito permissão para validar o plano de engajamento. Comando aqui em direção, solicito autorização para o fogo. Fogo autorizado. Aqui em direção, fogo autorizado. Fogo autorizado. Geral de superfície, 1 minuto para o lançamento do míssil Mansup. 3, 2, 1. Mansup. Lançado, Mansup por Orestes.